Você me nota, dança ligeiro, dança cobra. Esse é famoso e grandalhão.
2, um 4, um 10, um 8 e um 7. Tá bom, pessoal, tô entendendo porque eu ganho. Afinal, qual o nome desse jogo? Eu ganho. Eu atendo. É, foi, eu estou procurando. Acho que foi nesse momento que é um grande motivo para se trabalhar. Olha, eu acho que eu preciso trabalhar todos os dias pro resto da minha vida. Você pode fazer isso durante o dia, mas à noite você se diverte com o sonho. Foxy!